assim. Eu falei assim. Quem não curtiu o vídeo, quer dar o bumbum pra mim. Eu sou o Nato, começando mais um vídeo aqui pro canal. Hoje vamos estar reagindo a Fute Paródias Vinícius Júnior Malvadão, Paródia Malvadão 3. Primeiro link é o vídeo na descrição do vídeo do Fute Paródias. Vamos ver como é que tá, deve estar muito top. Se você quiser que eu reaja a música original, que é Malvadão 3, é só você deixar muito like nesse vídeo e comentar muito aqui embaixo, tá certo? Então vamos que vamos. Ai, meu pai, me arrebentando aqui, quase enfiei meu dedo no meu olho. Então vamos lá, vamos ver como é que ficou essa belezinha. Vamos que vamos, bora que bora. 1, 2, 3, play. Vini Júnior tá alfaia dando aula com os dentes cheados de talento. Não tem time que aguente quando tromba, quando wede, correndo mais que o vento. Deu no dano e uma tontura, e o clã da Catalunha passou mal com lazarento. Com zero gordura, saiu feito uma mula e só foi parar lá dentro. Com Vino Faia, não tem perdão, mó capeta. Olha isso, mano. É, esse aí foi do 7, né? Ele tá lambreta, tá balão. O brabo, a jato é o cão. Ninguém para esse sorrisão. O moleque tá fervendo junto com o Benzema, formou a dupla do momento. Meu irmão, esse bar tá de arrebentar. Parece até que é um casamento. O dueto tá em brasa e há tanta sintonia que o conde tá ciumento. Yeah, será que os caras têm asa voando e guarpia com jeito violento? Essa dupla pela mano não dá não. É o Vini, o craque, barbudão. Benzema, Vini conquistou meu coração. Com Benzema e o malvadão. É vapor, vapor, execução. Puro suco de apelação. Deixa ele cantar e fazer resenha. Manda os passinhos que ele inventa. Finish malvadão. No clima ninguém aguenta. O poder do craque só aumenta. Vini tomou vitamina de espinafre do papai batido junto com o fermento. E agora samba, quem duvido sabe o negabinho. Olha o maluco transcendendo. Entre tudo que é brazuca, o rei de travessura é o cara do momento. Valeu uma fortuna, não tem que segura, deixa os back com o jumento. Com Vino Faia, não tem perdão. Mó capeta, mó cracão. Só vapo, vapo do malvadão. Ele tá lambreta, tá balão. O brabo, a jato é o cão. Ninguém para esse sorrisão. Não gostar do moleque é crime. Futebol alegre define. Ele é tipo um Pelé de regime. É a cara do meu prazer se vine. Penso o cara lá na copa, irmão. Deixando o gringo tudo no chão. Só de braço do malvadão. Terror do cata. Só finta nojenta. Vini vai meter ele tanto gole. Meu palpite é 80. Junto com a seleção. Se bora traz a taça minha lenda. Que eu não aguento mais ficar no penta. Vamos entortar o cata, Vini Júnior. Malvadão no clima, ninguém aguenta. Nossa senhora, o Fute Paródia mandou muito bem, mano. Que letra foda, velho. Só nessa letra que o cara já consegue sentir a letra da música original, né? Fizeram a paródia do Malvadão 3. Ficou muito foda. E antes, né, de ficar todo mundo alegre ali, tava criticando o cara, né? Porque o cara não tava jogando bem, não sei o quê, que não ia passar a bola pra ele, sei lá. Agora o cara tá estourado, tá em outro nível. E com certeza na Copa do Mundo o cara vai arrebentar. E, mano, vai ser foda, foda demais. Eu gostei muito da paródia, ficou foda, eu gostei demais. Comenta aqui embaixo pra mim saber o que você achou dessa paródia, o que você achou do vídeo. Deixa aquele like, vamos estourar de like. Me segue no Instagram que também tá na descrição do vídeo e aproveita, vai lá no canal do Fute Paródias. Se você não é inscrito, se inscreve lá. Dá aquela moral pros caras, porque os caras já estão com 10 milhões, acho que é 10 milhões de inscritos. Vão lá, meu, se inscreve aí pra ajudar os caras a bater 11 milhões e aproveita, se inscreve nesse canal também aqui pra gente chegar em 10 mil inscritos. Então é isso. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Você pode comentar aqui qual vídeo você quer que eu traga aqui no canal e a gente se vê no próximo vídeo. Já falei isso um monte de vezes, né, eu acho. Então é isso. Fui!